Nossa, eu tava no modo janela. Nossa, meu CS tava no modo janela, velho. Salve, Thiago. Salve, Salve, Gabriel. salve. Acabamos de ganhar uma Salve. Inferno, hein? Eu Se vi, eu vi. Eu quero perder ver é culpa vocês minha? pegar, Se pô. Não. perder é culpa ou do Gabriel ou do Thiago. Pô. Let's go. Tô aposentado, tá? Faz um tempinho que não é. Bora, bora, bora. Ué. Isso era gigante, tipo, não, mas aquele 0.4 de cadeira é inacreditável, entendi. Entendi agora. É, 0.46, tá? Aí, eu acho que é 0.42, né? Miado. Tô escrito TR. Mas TR é mais fácil. É, então. Valeu, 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 valeu. Você não vê jogo profissional? A PEN ganhou de TR. Aí eles vão escolher de TR, quer ver? PEN fez 4 de Fique. CT e 9 de TR. Um pra manter. Bora, Não galera. dá, velho. Ué, vocês estão precisando de um nid aí? É o É só seguinte, aparecer pra galera. eles É o lá. seguinte. Tá. Tá dentro da sua mente a calça, é só. Puxa B, galera. Here we go, you mongrel dogs. Vai ter dois B, galera. Pra matar os dois, hein? Glock na mão. Sem colete, estão sem colete. Que isso, Gabriel? Calma, Gabriel. Vai, estão sem colete. Vai, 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 vai. Estão sem colete. Volta, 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 volta. Tomou HS, não tomou HS. Volta, CT tomou volta, HS. volta, Ó, o volta, Nip volta. tava de cara. Nip. Matou o Nip. Tá ali, ó. Tá no areia, areia. Eu vou plantar fechado. Sai! Come Tem um areia! cara vivo, cara! Não, mas tinha uma areia, só uma areia, era só você sair. Meu Deus, é só. Tem que comer a areia. Tem uma areia ainda, tá no mundo. Costas. Eu chute, ó. Nossa, eu fiquei cercado. Vai, Gabriel. Vai, Gabriel. Que isso? Gabriel, game. Valeu, valeu, game. Valeu, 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 valeu. Ai, galera, tinha que comer areia, pô. Se eu Batemos comesse, cabeça. eu não voltava, eu Batemos tava com a cabeça. C4. Não tinha smoke nível, Faltou eu não voltava. comunicação, na verdade, né? É, eu acho que faltou entrosamento. Marcar um churrasquinho do time aí pra entrosar mais. Eu não entendi esse pulo, mano. Se me pegou um pouco. Não tô forçou, né? Cara. Forçando. Eu tô pelo shift tapete até a boca. Faz 4A aí, faz 4A. Ah, pra onde? Fazer aqui, eu vou segurar eles na B aqui, ó. Tirar info Dois deles. Aqui? Nem quebra, nem quebra. É, eu vou ficar com ela. Certeza? Throwing smoke. Throwing um shift. Vai sim. Tomei HS, velho, já. Boa, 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 boa. Treinamos mais aqui. Um, mais um, mais um. Mais um nip, nip. Claro, nip. Smoke. Não, eu sou pro nip. Ó, smoke. MP9, MP9 não, nip. Não, na real. Pega, Gabriel, MP9. Pode ter mais um Xuxa aqui, ó. Xuxa é meu, Xuxa é meu. Nip abrindo. Pra vocês. Areia, areia, areia. Ah, tem nip, nip, nip. Areia. Avançando, avançando, avançando. Já jogou. É, gosto de guardar isso aí, senhor. Você tá com colete Não vou 2. guardar, não, mano. Guarda, guarda, guarda. Vai indo pro TR, pô. Vai indo pro TR. Caramba, eu vou fazer um highlight de vai indo pro grafite TR, aqui, vai indo velho. pro TR, vai indo pro TR. Subiu minha bike aqui. SM4 vai fazer a gente ganhar o próximo round, eu sei. Mentira. Na mão legal, da Sangras, meu? Uhum. Na mão do Liminha?
Na mão do... acho que tem que ser só na mão da minha. Ué. Não, sangra sem colete, tem que capacete. Nossa, vocês querem perder, pera aí, rapaziada. Entendi, você tá falando que o liminha é... Sangras, é o seguinte. Ah. Onde você quer... Onde você acha que eu você vai pegar kill? Eu vou pegar então, galera, tapete. Vamos com sangra. Sem se matar, galera. Todo mundo com sangra. Eco. Eco, Prata, vem essa porra aí. Vai alguns meio. Eco, galera. Eu tô ficando curto, velho. Vai um meio aí pra chamar atenção pra mim. Vai, resto com sangra, galera. Eu chamei. Nossa. Nossa. Vou entrar. Moleque, calma ali, meu. Vou matar 3, 2, 1 na real, só um. Abriu banana e matou outro. Dá pra você pegar mais um. Armas agora no meio. Dei mais um. Dois em minha, dois. Um toma HS. Ué. Seguinte, o cara da B tomou HS. Você viu que foi pro caverna. É. Tinha virado caverna, pô. E o outro da B tomou HS. Eu laguei, viu? Smoking. Boa. Tinha que era esse mesmo. Nossa. F sangres, né? É. Valeu. Fica com isso aqui então pra nós. Ué, não. Ué. Joga A aí, galera. Vai jogando A aí, que eu me garanto na banana. Eu vou dominar B pra nós. Cola a minha FM aí, por favor, alguém. Tem meio, lip. 2B. Tô com você, senhor. Bem, está solo. Tem, quer apertar? Quer apertar o nip? Perfeito, nip. Mais um nip. Eu peguei o chute. Pega, outro tapete. Então vai. Aproveita. Pega o tapete. Tapete nip. Tapete. Matei da B. Vai, olha aí. Ok. Matei da B aqui. Matei. Pirei. Que isso? Meu nome! Ai, que acabou. Dominar o B. Vai, desiste. Vou fazer meu DME aqui, mano. Olha, tô sem vida. Pega a posição boa. Tem mais um smoke, tio. Caixão. Calma de mim. Você tem caixão. Boa! Boa, Thiago. Perdão, peço perdão pelo vacilo. Valeu, valeu. Cardari. Tô bom, pelo menos. Caraca, galera. Você jogou ali, minha. Você jogou. Dropa uma. Necessito. Tá aí no chão, pega aí. Mais uma? Aí, eu tô gostando. Esse arma teve uma porcentagem muito grande. Dropa uma da minha. Tô gostando disso, mano. Vai, faz 4 A. Vai dominar banana rápida aqui, hein. Vocês estão criando uma liminha dependência, galera. Você vai fazer mal no vai futuro. Vai ter, já vi que vai ter, né? Essa liminha dependência aqui. Comeu a banana! Ué? Comeu. Tem um na direita, Xuxa. Salve, Leminha. Pega ele, sangue. Ele tá de... Dominado. Batida foi mesmo. Foi essa. Tá de revolta. Sério, meu? Então, ele vai dar um tiro em mim, mata ele. Um tiro no peito que eu tomo. Você acha que ele vai acertar? Ele não vai. Eu vou acertar. Nossa, ele me acertou, tá? Eu vou acertar. Deixa eu pegar. Planta aí, Sanders. Planta aí. Dois, mais bom. Opa! Revolver? E essa assistência aí, hein, Gabriel? Revolver? Eu falei que ia acertar. Pô. Jogou muito ali, mas... A garota era guiada, alguém, né? Alguém pode dropar pra mim, por favor? Sem, mano, desculpa. Galera. Ó, vamos lá, carro, mola uma Fallen e duas HEs no. E joga se HS der pra dominar, os caras.
caras bateram forte no último round, fica não forte. Cair, sabe? Pegou uma outra lá fora. Nossa, nossa, bateu. Mais um. Mais dois banana, dois banana. Pega essa KTV. Mais um banana. Pô, não sei, esse eu não sei. Ele pode ter avançado tapete também. Não é. Não, ele tá perdido. Boa. Existe o mundo do cara ter rushado o meio? Não. Existe. Ele rushou. Cara, eu tô achando que ele rushou meio e me pegou por trás. Cara, eu também acho isso. E eu tinha. Cara, eu acho que ele fez isso mesmo, mano. Não? Ele passa antes ali, ele passa antes ali. A gente não teria escutado, tá ligado? Ah, talvez não. Joga 4 aí, joga 4 aí, deixa a banana. Naquelas HE lá na banana não dá pra escutar nada. Eu tenho. Também. Nip? Eu tenho perfeita no Nip, hein, Prado? Você tem perfeita mesmo? Vamos perfeita, então. Perfeita. Pode fazer. Banguei. Nip. Nossa, morreu dois. Isso aqui, oi. Areia. Valeu. Treinar melhor é sacar com calma, galera. Ou vai ou não vai, se for pra entrar desse jeito. Dá uma molotov, Prato? Quer vir B, tá galera? Bem. Quer vir B? Tô afim, tô afim. Tem arma aí, não? Tem o tapete. Boa. Smoke CT. Você smoke na mão, eu vou smoke na... Vai smoke, smoke caixão, smoke, tá? CT. Pode smoke CT. Que caixão, smoke CT? Parado no meio do nada. No... Tá no meio do nada ainda. Sério mesmo, ele tá x de bebida. Vai galera, traz pra gente, 2x3 é nosso isso aí. Usa mira legal, tem smoke pra ter. Dois, caixão. Linda galera, que bem jogado, é isso, pô. Vamos? É isso, pra. Bora, galera. Bora, dropei de minha. Dropou. Vou de Mac 10, vou de Mac 10. Tá. Você vai... Vou de Mac 10 também, vou de Mac 10 também. É um... Mano, cuidado, não ruxa B não, ruxa B não, que eles bateram B no eco. Mas eles estão sem grana, eu vou. Mas agora é eco, agora é eco. Eles estão sem grana, mola carro, mola carro, Prata, mola carro. Não, sai daí, Prata, sai daí, Prata. Mano, não é eco não, tá? Não é eco maluco. Não é eco. Então, tá do bote. É aí. O cara tá... DT, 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 DT. Nossa. CT, CT, CT. Caixão. Já tem caixão. Close, que é cover. Boa, Gabriel. Pega o pé. CT. No clique da C4 a gente vai. Ele vai passar CT aqui. Puxou CT. No clique eu abro. No clique. Boa. Boa.
Galera, vamos fazer o seguinte, vamos fazer o seguinte. O quê? O quê? Smoke a banana. Tá. E vamos. Smoke a molotov deles. Calma, banana. Ah, tá. Smoke a molotov deles e vamos ruxar, ó. Você vai smokear? O segundo smoke, eu vou com uma faca na mão. Eu smoke. Tá, vai. Eu não smokei. Tem mais um. O quê? E avançado, tá? Smokei mais avançado. Vou ter caixão aí, cuidado. Vai. Me dá só bang, Sam. Eu tenho um bang, ele é minha. Banguei na sua esquerda, tá cego. Eu também tô. Boa. Bomba has been defused. Cara, vamos fazer a mesma coisa? Vai lá, Thiago. Faca na mão até onde der. Pela direitinha, o Gabriel apaga. É o Molotov? Calma. Não, sem Molotov, só apaga. Ih, o Prato aí, passou, é o Prato, vai, é Prato. É você que smoke, Thiago. Tá. Guarda as HE, guarda tudo. Só joga smoke na Molotov. Vai. Ele tava com a ganha na mão. Você tem, galera. Não. Aí a gente foi moleque. Pera isso, xalhar, Gabriel. Eu espero aqui. Tá, fica. O que aconteceu aí, galera? Eles molaram. Mas aí, molou e aí? Ele soltou o dedo na smoke. Ele molou e sentou o dedo em nós. Não, quando molar, é, para, smoke. Galera. Espera. Não foi na a smoke. A gente parou, não foi a gente não comeu, né? A gente comeu a... Não comeu a molotov. Nossa, pinei dois aí, dois. Nossa, eu travei numa paradinha ali, meu. Vocês viram? Mano, tá as paredes, tão travando, mano. No invisível, mano. Tá as paredes, tão travando. Eu vou dominar essa banana sozinho aqui. Faz 4A aí. Eu vou cravar meio aqui já. Pô, dá pro meu tapete, velho. Vai abrir meio. Também vou tapete. Cuidado da MF aí, viu? Ele pode estar no meio. Relaxa. DF? Se ruxar, é nosso. Puxa meio espaço, Não, ok, só se passou já. Pode ter passado. Flashbang é. Tá xuxa. Quer perfeitol? Xuxa, smoke a nível, né? Perfeitol. 2B, galera. Ah, não vou mais não, né? 2B. Ah, aqui ela foi perfeita. Eu gosto de jogar com o Gui, tá? Guarda com o Gui. Prepara esse bangue. Nossa. Bangue. Tá nip. Uma areia, uma areia. Galera, a Thiago, você tem que matar um dia W no A. Depois dessa smoke a gente vai rodar B. É que tá smokado o nip. Já vem, galera, já vem mais um pra B já. Cuidado, Sangras. Relaxa. Cara, tem uma areia aqui. Já vem nip. Tem uma areia? Tava pra areia aqui, talvez tá headshot. Sangras, mantém você aí. Bomb, no bomb. Ele minha, pera. Pera. Que isso? Meu Deus, eu nipei. Corre B, nipei B. É. Eu vou chegar smokando. Um areia e um bombear, um areia e um bombear. Não precisa de smoke, sangue da CT. Peguei um CT. Areia e bombear então. Não, CT. Tripla. Crava. Só toma. Ai, irmão, obrigado. Meu Deus. Eu matei um aqui. É, tô indo aí. Vou voltar. Ai.
Quer trocar? Não. Tá jogando, hein, Thiago? Esse round você jogou, pô. Você tá mal no tab, mas... Ah, eu varei esse cara na areia naquele tiro lá que eu dei. Então, pô. Thiago e Gabriel, colete. Pega isso aqui, ó. Pega isso aqui, Gabriel. Pega isso aí, Thiago. Valeu. Eles vão rushar banana. Sangras e prata. Marota bomb. Me dá. Ih, tá bom? Tem bang, bomb, tem bang. Vai, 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 vai. B prata. Rush ainda? Rush ainda? Sim. Nossa, mas tá botando no. B. Rusha. Não tem uma bang, não tem uma bang, não tem uma smoke. Calma, prata. Toma atenção ali, minha. Já passou CT. É só um cara, velho. É. Peguei. Pegou CT, tá? Tem um bomb. Temos kit? Não. Ó, eu vou matar um, ó. Eu vou pular. Eu vou clicar já, você não tem que dar curva. Tá bom. Areia. Tapete. Valeu. Jogar armadilha, valeu. Não tinha como achar banana sem bang. Vocês têm. Como não? Aqui, tá congelado teu W? Vocês ficaram atrás do muro, não, pô. Morreram pra um cara. Morreram pra um cara. Tinha dois no A. Eles entraram lá. Era só rushar, pô. Ué. Na próxima você que tinha que dropar. Vamos. Faz smoke. Não tem smoke. Tá. Segura. Quer pé? Alguém quer pé? Ô, Liminha, não quer vir aqui pra B? Você tem smoke. Calma. Chegou um aqui na B. Tá. Dois na B. Chegando. Roda, Lorente. Dá pé. Três aqui. Dá pé, Limas. Vou entrar. Vou meio aqui pra... Mata. Só chama. Vai ser o prato, vai. Mais um, boa. Volta. Toma HS! Toma HS, último! O Thiago. Ele vai me buscar. Linda! Vamos, galera! Mas o que foi isso, cara? O quê? tinha que tentar alguma coisa. Ó. Eu fiz com tensão. Eu tenho drop aqui, alguém quer? Deixa smoke aí, galera. Deixa smoke. Qual que você vai fazer solo? Não, vamos fazer um, dois, três A e dois B. Tá, você vai. Você tá jogando onde? Cadê smoke? Meio. Tem três smoke. Eu já tô trazendo. Mano, esse barulho fica do bomb, Gabriel. Fica do bomb que eu fico aqui. Dropa esse smoke. Tem meio. Ué. Tech9 meio. Comendo? Tá close aqui. Chama de meio. Quero de Mac 10 aqui. Meio ainda. Gabriel, roda. Prato travando, cara. Roda. Meia. Nem bem ainda. Pinei. Tá meio, 10. A smoke pegando meu pé, porque que ele... Opa. Vai ser B, ele. Que isso? Recuou pro banana, tá ali mesmo. É, vai ser B. É só que eu não corri, né? Ó, os dois correndo. Tem um te mirando. Nossa, cara. A smokezinha aí. Deixa eu solo B agora com todas as smokes, galera. Preciso de todas as smokes. 4 smokes. Caiu no prato também.
Alguém traz aqui. Passa pulando, Thiago. Passa pulando, Thiago. Passa pulando, Thiago. Tem travado. Pica. Não deu, não deu. Fiquei com medo. Eu tô enrushando aqui, ferrou. Entrou? Vai entrar. Vamos postar, cara. Vamos postar, mano. Passou. Dá um pé rápido, dá um pé. Smoke tudo esse bomb, faz o caminho. Tá. Dá um pé. Dá um pé. Calma, eu não. Matei. Cara, tá tudo smokado o bomb, tá uma bagunça pra ele. Boa. Tacou, mano. Tem kit na smoke. Cara. Boa. Onde? Banana, boa. Boa, linda, galera. Cara, bagunçou muito esse band no smoke, no bomb. Esse cara. E eu varando. Só tava vendo onde tava vindo o tiro e... Eu joguei um monte de louco. Cara, tá vendo? Parece que eu tô fazendo a mesma coisa, mas tem muita opção. Tem HE que eu posso quebrar smoke. A gente pode fazer essa tática de jogar um monte de smoke no bomb. Parece a mesma coisa, mas não é. Vamos bater B agora, galera. Pra... Lá no fundo. 3B. Bora, galera, dá cuidado do rush, hein? Gasta as granadas de começo. Olha aí, prata. Vamos lá, curta. Oi? Mole tá. Tronco HE, galera. E bora. Droga, guarda as smokes. Tem... Só guarda. Só usa as smokes se precisar, galera. Perdão. Qualquer coisa, guarda as smokes. Molotov aonde? Vamos lá com mala direita longa lá. Comeu. Ah, aí também. Dois. Volta. Não, tá manjado isso aqui, peraí. Tem. Prata. Eu não tenho mais smoke aqui, ó. Acabaram de smokear CT. Fizeram. Outra. Calma, eu acho que tá voltando. Voltou dois. É, cara, vou apostar então aqui. Vou chamar atenção pra colar. Eu vou chamar, relaxa. Puxa mesmo, achei ele. Ué? Tá pro meio ainda. 2,5 recuando, 2,5 vi 2. Prata, dá a cara aí e tenta matar eles, confia. Não, tô de 12. Ah. Ó, mano, parece que foi. Ó, meio aí. Tem aqui, chegou B. Abrindo CT, abrindo CT. CT. Passou. Entrou, né? Entrou. Tem HE na smoke aí, Sanks. Tem HE pra smoke. Tem duas banks, né? Eu tenho duas banks. Quer? Vem com o meu já, dois. Tem um do outro direito, direita. Vou pegar direita. Banguei outra direita. Pode ir. Mas eu não. Tripla. Cemitério. Acabou. Quase certeza. Valeu. Quando a gente tava 3 ali, se pá, a gente tinha que ter feito alguma coisa, né? Eu ia pegar essa info. Faz eco aí, galera. Agora é forçado. Cara, fiz todas as granadas. Vamos ter que fazer 4A, galera. Não vai ter jeito. 4A, smoke aqui. Dropei smoke. Eu vou molotov lá no fundo. Boa. Comeu meio. Nossa, abriu o console. Tô com você. Tô cego, tô muito cego. Só tem, tem arma aqui, ó. Tô de boa. Não. Dois caras banana nesse momento, tá? Se eu ficar aí, tá. Boa. Tá aqui perto? Tem um cara dentro do bomb, plantou B. Você não quer guardar? É, isso é uma boa. A gente tá com 4 armas. Eu tô guardando. Pega já. Essa AK aí e guarda, Gabriel. Não, tá mirando, cuidado. O cara tá. Guarda MP9 então, é melhor. Será que eu não tento arriscar a AK? Não, aqui, não? MP9 e colete 2, pô. Ah, já tá aqui, os caras. Já era. Tem que matar. Fecha a saída. Vou chutar uma AK, mano. Vamos. Vou te faturar uma AK.
Dois bananas. Miado. Tá tirando toda a grana. Podia ter voltado, mas vou ter grana pelo menos. Cara, a gente agora é a Carreiro, né? É a Carreiro. Eles estão, mano, eles estão rushando. Quer tentar ir todo mundo banana, não? Mano, faz todo mundo bom, mano. Faz todo mundo bom. Uma presença meio, faz a mesma call. Deixa eu aqui na B, deixa eu aqui na B. É, exato, fica todos na B. Faz sua play, olho minha. E fica todos na B aqui, fazendo armadilha. A gente tem smoke, a gente tem dois smoke. Era pra ter comprado smoke. Relaxa, relaxa. Dois smoke tá bom, se marota no bomb aí, galera. Marota bomb, ô... Mostra a presença aí, Gabriel. Tá aqui, tem. Esse molotov tá tão smokeado aqui meio. Não, eu tinha que pensar que era só o Liminha. Entrou no meio, ruxando no meio, ruxando no meio. Os caras vão, dois. Tem entrou meio um, entrou meio um só. Só um. Você tem que matar ele. Tem um banco em piscina, tem banco em piscina. Boa. Entrou dentro do bomb aqui, dentro do bomb aqui. Banguei. Puta, tô cego. Tô voltando lá. Matei um campanário. Vem. Tem um no bomb, no bomb. Quer que eu vá na frente? Eu tô sem vida, eu não, descubro. Só vem, vem. Eu descubro, eu tô esperando vocês, tá? O Gabriel tem kit, galera. Pode ter Xuxa. Ó, não tem ninguém nip. Tem ninguém Xuxa. Vamos lotar areia. Areia. Nossa, areia. Areia. Minha daça, areia. Porta, areia. Bomb. Boa, areia. Boa! Dá no fundo, depois, bomb. Tá. Ai, não tem. Depois tá tapete. Você não podia ter morrido, Gabriel. Como você era o único com kit. Foi mal. Só você não ter. Dois. Ai. Faltou esse kit. Valeu. 3-2 com as smokes, galera. Vai dar bom. Eles avançaram na smoke de novo no walk, o prata pegou ele. É, então, 3-0, agora é só jogar alguém no bomb pra ser smoke. Quer que eu jogue bomb? Alguém B, precisa jogar em B aqui comigo só. Ué, mas vem 3? Cadê as smokes? Não, só vim dropar smoke. Eu tô sem granada aqui. Valeu. Chega do bomb aí, mano. Passou, acho. Não, você tá onde, acabou. Prata? Meu Deus! Tem um MF. Tá, galera. Eles acham que é solo B. Não, tô entrando B, galera. Tô entrando B. Já tem um na piscina. E um chegando banana, um piscina. Quebra aqui. Já ajuda. Triplão, Triple esse da piscina. Boa, pegou C4. Calma. Só crava. Calma aí, cuidado do lado do outro. Aqui, pera. Cuidado com o cachorro, rapaziada. Você tá de lá. Eu sei. Tá, banana. Ele olhou o cachorro. Boa. Prata, meu. O que você tava fazendo, Prata? Nada. O que? Mas você tava mirando? Não. Ai, Prata, mas você tá lá. Sério mesmo, a gente falou. Pô, os caras tão comendo, eu preciso de alguém bomba e você tá. Você joguei como se eu estivesse sozinho, pô. É isso. Dropei o M4 aqui pra jogar. Ai, meu Deus do céu. Me dá smoke, galera. Ele vai fazer a mesma coisa porque deu certo, Prata. Ele vai atravessar a smoke. Tava lá no fundo, Gabriel. Roubi. Aham. É que eles estão bangando, cara. Não, mas você tava mirando ou não, pô? Eu acho que rushou B, não fiz nada meio aqui. Todo round fácil. Entrou. Tá, relaxa. Tô ligando sua cara, Prata. Tem tripla e um no plant, tá? Um tripla ainda. Eu vou jogar guerra. Bang aqui na frente. Bang na frente. Cego. É tolo, tem alguém? Não, vai acabar smoke, vai acabar smoke. Tá escuro, talvez, tá? Tripla morreu. Banana ou escuro, mano? Escuro. Boa, só de fugar. Algum macá aqui? Nós vamos ter uma. Boa. Nossa, meu Deus. Tinha mesmo, tá? Eu matei o cara de AK atirando.
Ah, vamos bater 3, vamos bater 3. Eu quero. Vamos bater banana até o fundo? Bora, bora. Vai, galera. Gabriel mola é. Nossa, trava meio. Eu vou molar longa, vamos molar longa. Já volta, já volta um. Tem 4 aqui, já volta um. Tô cego. Eu tenho bug lá na costa, Nip, tá? Ah não, é aqui. Relaxa, esquece. Eu tenho bug lá na caverna, se vocês quiserem. Quer bug? Dá os dois. Boa, galera! Bela batida, bora! Bater de novo? Eu ia falar isso. Em 3, né? Mas em 3, cara. Joga. Ai, cuidado do Thiago. Joga. Eu jogo pro A, vai ser 3, ó. Gabriel, mola aí, combina com o Thiago onde vocês vão molar? Eu vou molar longa. Tá, tá. Não, Thiago! Não é. Tá. Tem mais um. Um cara no meio, pra. Tapete. Nossa, vai. Tapete, é, chuchu. Tapete, chuchu. Entrou bombear já, rapaziada. Tá plantando lá. Vamos comer. Vem comigo. Meu amigo. Nossa. Segura aí, Sang. Boa. Pegou miado. Um no bomb. Bombe areia, tá? Eu vou molar areia. Eu vou esmocar passar. Areia pode passar. Pode ter. Um bomb. Os dois. Dá na volta na direita. Se a caldaria ferrou um pouco. Ah, mas tinha. Depois que eu falei. Eu tinha matado, dei 96, cara. Dei 96. Nossa. Matei, pô. Matei, não, confia. Eu tenho drop. Tu passou. Fique! Ele voltou, confia. Ah, mas aí se ele voltou, ninguém nem viu. Tá, bater. Bater. Tô contigo, cheque nada. Eu vou malar longa de novo, né? Não fica do Fallen, não. Fala. É melhor você fazer morrido. A curta, cara. Você tá chegando primeiro. Quem faz a longa é quem chega primeiro. É porque não adianta fazer. Eu chego muito depois, não tá dando dano, pô. Aí o cara passa ela sem tomar dano. É, rotando no meio. Então tá peixe de 2,5. Nossa. Espera um pouco. Acabou. Eles vão pra cima. Tá aqui pra direita cima. Da smoke? Quê? Onde tá a W aqui? Aqui? Só guarda. Ah não, é o último. Último round. Esses sons a gente tinha que ter feito um, pelo menos 4 naquela da smoke de novo. Shop. Bater banana, vai. Galera, Dua, joga do bomb aí pra não morrer enquanto a gente bate banana. Eu vou arriscar uma aqui. De boa. Eu vou ficar bem. Vem. Risco o pique. Mola curta aí, Thiago, mola longa. Tô com botar os fogos de pra trás, relaxa, fui lá. Joga a H na esquerda. Não vale nada. Alguém tem smoke longa? Tem, vou fazer. Dois aqui, banana. Ah, então meio na smoke, parado. Passou na smoke meio. Pode ir na esquerda, tá? Vou abrir. Vou dar aqui. Passou o chute. Tem smoke chute, aqui, já. Tá? Vou deixar smoke pra você. Peguei um passando chute. Ah, foi. Deixei smoke CT pra você. Aqui, ó. Ah, não matei. Vem, Gabriel, vamos ver se eles moscam aqui. Bem-vindo. Vamos ver o moscar, né?
Não vão. Acho que é guardar, né? E o ninja, e o ninja. Tá. Não sei se rola não, eles estão com dinheiro. Não, ó, vamos matar a areia e a gente defusa. Eu vou sair pra não ter voo. Não, tem dois. Valeu. Galera, não tá dando certo. Volta lá pra aquela tática que a gente tava ganhando das smokes. 4 smokes lá, eu vou olhar só, essa batida tá uma bosta. Essa tá uma bosta. Volta tudo. Hello. Deixa as smokes aí, galera. Gabriel, crava rápido, ele vai pular. Eu vou mal tomar a longa lá. Tá. Fica BMF, tamo no topado lá. Matei. Olá. Puxa aqui. Vou quebrar. Quebrei. Quebrar. Não vejo. Mais um aí. Eu tenho bank, quer comer ele, minha? Não, só tem mais um. Precisa. Não precisa comer, não. Acho que não precisa, não. Eu tenho smoke, eu tenho HE no smoke. 1, 2, 3, joguei. Ali, eu senti, eu fiquei, velho. Eu senti uma parada. Ah, você pode ficar, você fica meio que rondando ali no CT, é good. É, eu fiquei aqui atrás, ó. Ô Thiago, passa meio pulando, eu vou cravar lá. Mas é mesmo, precisa das smokes, galera. Certeza? Quer nem molotov? Acho que precisa não. Eles não estão passando a molotov e... Eu que não. Você passou todo errado. Tá cravado. Acho que tomou varado. Muita coisa aqui, Prata. Muita coisa aqui. De começo. Smokou meio, bangou meio. Esse é comeio. Dei um tirinho de água só pra eles ficarem espertos, que é dois. Ô, Sangro, se quiser ficar areia aí, ó. Já de boa, tô no pug isso aqui. Tá. Tapete. Tapete. Matei tapete. Molhei tapete. Legal. A mole ficou ruim. Ficou bom, hein? Mais um tapete. Tapete. Passou o chute. Dois chutes. Ué. Eu tô sem vida. Boa, mais um. Achei que tivesse pro bomb. Não. Só você, Neminha, tá miado. 50 de vida, mais ou menos. Bomb has been planted. Valeu. Ai, galera. Bora, nossa série tava melhor, mano. Agora. Mola a banana. Tá. Nem bate banana, tá só mal. Cuidado no rush meio, tá? Smokei farta. Matei um domini aí, Gabriel. Oi? Matei um domini aí. Você não quer ficar com C4? Alpha, mano. Vamos ver, galera, vamos ver. Alpha e B, então. Tô virando. Eu vou molar Fallen, tá? Virando pé. Molei Fallen. Quebra alguém? Eu quebro. Tá smokado CT? Não. Smoke CT. Calma. Eu quebro e a gente entra, tá? Smokou CT? Tá chegando. Smokou agora. Tá. Ah, velho, no meio do lado. Boa. Mais. Boa. Dois, dois. Faz aí o limite, tem outro smoke. Ah, não, você deu? É Alp, viu, Gabriel? Caixão. Lagado, muito lagado. É o certo, teve dois, não. BTT. Valeu. Bomb has been
pause aí, por favor. O ping tá muito alto. Baixou, baixou, baixou já. Baixou. Não, 105. Tá variando. É o Pact Loss, tá uma porra. Agora baixou. Tá o jogo todo assim? Não. Ah. Entendi. Não, não, achei que tava. Pode ir pra ali, mas. Peço perdão pelo meu desempenho, então. Não, não precisa pedir perdão nenhum, pô. Taxinha, né? É, taxinha. Ai, caramba. Me dá uma W, Thiago. Eu te dou a K aqui. Bora, galera, vamos fazer esse round. Cuidado aí, Prata, com a objetividade ali, pô. Sua kill tem que ser treinada, pô. Não faz isso aí não, do nada, ali no meio. Foi, faltou você ali no final do round, pô. Uhum. A função não é ficar se matando. Tá. Deixa com o Thiago comigo, vamos lá. Vambora. Onde o cara isso? Veio picar de novo. Aí, campanário, eu acho que entrou, não? Picou várias vezes. Nossa. Mas, xuxa de AW, xuxa de AW. Bang B, bang B. Cego. No bomb, coldzera. Cuidado aí. Peguei. Coldzera. É um alp aí. Boa. A gente tem corta já, né? Pode ser que tenha. Cravei B, Você vai cravar meio, Lemos? Às vezes aí o aqui me apaga se ele vier. Nada meio. Não, acho que não passou. Alp meio. Vamos lá, fala, hein? Alp tava limp. Cuidado com o cimento aqui, tá? Vamos abrindo, vamos abrindo. O negócio é B mesmo, viu? Vamos B, galera. Vamos B mesmo junto. CT aqui, hein? Gabriel, vou smocar CT e vou cravar caixão, tá? O caixão, calma. Demora. Eu cravei CT. Cuidado com o caixão, tô cravando CT. Um CT. Agora vou cravar caixão. Tem no bomb caixão. CT. Boa, matou. Bora, sangue. Pode ter corte. É a W, se quiser. Tá. Tchau. Valeu. Perdão pelo vacilo, rapaziada. Meu, dois de minha não dá, pô. Dois de minha não dá. Como que é level 20, pô? Sério mesmo, comprado. Level 20 comprado.
Level 20 comprado. Mais inimigo cegado, olha isso, 18 cegos. Level 20 comprado, pô. Sério mesmo. Não vai se ferrar, eu ganhei de você hoje, cara. Eu ganhei de você hoje, mano. Comprado, comprado. Ué. Como que é level 20, pô? Thiago level 20 comprado, meu. E aí, vamos? E o Brecht? Alô, alô. Não tá com o Brecht, beleza, Brecht? Salve. Ô, o Gal tá acabando lá em 15 min, ele pediu pra segurar. 15 min? É, ele falou que é rapidão, tá acabando lá. Ah, dá pra fazer tá... um Bad Wars, então. Ele vai se envolver. Enquanto isso. Não, Bad Wars? Dá pra ver isso? Aqui, ó, dá pra ir baixando. Dá pra, já dá pra ir... É, já abrindo, é, né? Já vamos, abrindo, é, já vamos, já, bola, né? Já rushou o conteúdo, bora. Tá, não, não, o jogo, ó, vou falar, o jogo, as tasks são difíceis, tem que pegar uma mãozinha, quanto antes pegar, melhor. Ah, tem essa? Tem. O que eu vi é que tem uma trocação legal nesse jogo. Mas ensina pra gente do que é o jogo, como é que é, Brecht? Cara, o jogo, ele é basicamente um Among Us. Você tem os funcionários, você tem o dissidente. Você pode colocar o impostor, né? Aí... O objetivo do jogo é, para quem é empresa, para quem é os funcionários, o objetivo é fazer todas as tasks antes de acabar o tempo. Tá. É, basicamente é conseguir fazer as tasks antes de acabar o tempo. Não pode deixar o tempo acabar e não pode deixar o impostor matar você ou sabotar as tasks. E o impostor, ele tem que sabotar as tasks e fazer ou matar todo mundo. Basicamente é isso. Tá. Se acabar o tempo, azedou. Esse é o rolê. Tá. Aqui é usar áudio do jogo, né? É, áudio do jogo também, não é TS. Coach Cris on? Mano, como é que a gente tá de quórum, ó? Tem Sangras, tá on também? Tô com o jogo então aqui. Então temos 4, 5. Tá aqui um Laux, tá on também. O BT falou que tá colando, mas ele falou que chega em 20. Eu não consigo arrastar. Que? Você nem arrasta também. É, meu lockdown não tá abrindo. LOL. Esse é da Xuxa?